olha só, é isso aqui, ó. Esse conector aqui, o meu já deixa até sem, ó. Eu tiro aqui, certo? Ele desencaixa aqui, certo? Aí você vai ter acesso. É essa tomada aqui, ó. A minha, eu já de tanto, ela tem cuidado, tem uma travinha. A minha até quebrou de tanto que eu tirei. Eu tiro ela, ou você manda alguém ficar lá olhando e vai dar uma mexida nela assim, ó. A minha, aconteceu isso. Eu perguntava preocupado se o meu problema era aqui, que essa peça aqui dizem que é muito cara. Mas não, meu problema está no conector. É um chicote que vai para lá. Ele tem uns pininhos aqui. Esses pininhos estão com folga. Então ela dá mau contato. Então o que acontece? Às vezes até o meu aparece, eu deixo a chave ligada, vou lá dar uma mexida aqui na tomada aqui. Ela ativa lá de novo. Mas o que eu sugiro para você? Que você tire essa tomada, dá uma limpada aqui, passa um sprayzinho aqui antiferrugem ou passa um pincelzinho e pede para alguém ficar lá, dá uma mexida aqui, tira, coloca até você conseguir achar na posição correta. Beleza? Espero ter ajudado você aí e mais qualquer ou qualquer outra pessoa do grupo que tá com o mesmo problema aí. Valeu? Bom dia para todo mundo.